que foi desencadeada pela polícia e acabou tirando de circulação uma quadrilha de ladrões de motos na região de Guarulhos. Eles usavam uma oficina para esconder e modificar as motocicletas. Olha a turma no paredão aí. Esses 4 homens fazem parte de uma quadrilha. São especialistas em roubar e adulterar motocicletas. Eles agiam em Guarulhos, na Grande São Paulo. A polícia começou a investigar o grupo depois que o roubo de motos aumentou na região. Segundo a polícia, um dos criminosos era o dono de uma oficina. O local era usado para esconder, adulterar e vender as motocicletas. Pelo menos 2 menores de 15 e 17 anos participavam dos assaltos. Um deles já foi até reconhecido por uma das vítimas. Reconheceu detalhes, inclusive, o próprio capacete que ele utilizava, porque na hora da abordagem ele tirou o capacete, na hora do roubo. E, inclusive, até a blusa que ele trajava foi reconhecido também pela vítima. Essas 4 motos estavam na oficina e são roubadas. O número do chassi já estava raspado. As placas também são falsas. A polícia procura os proprietários para devolver as motos e reconhecer o restante dos ladrões.